E olha, viver bem é saber que nossa audiência não para de crescer. Com um aumento de 42,4% na audiência de 2021 para 2022, o programa se consolida como vice-líder de audiência no estado. O programa, comandado pela jornalista e apresentadora Renata Beccari, aos sábados aqui na SIC TV, traz quadros, entrevistas e matérias que contribuem para a manutenção de uma vida equilibrada. Os temas são os mais variados, assuntos sobre saúde, alimentação, terapias, bem-estar e uma vida saudável, de uma forma descontraída e sempre com o objetivo de melhorar a qualidade de vida das pessoas, mostrando o que a nossa região tem de melhor nessas áreas. Por isso, o programa, a cada dia que passa, cresce ainda mais. São 15 mil telespectadores diferentes por mês. Em Porto Velho, 11,4% de participação entre os televisores ligados. Os números fazem o programa crescer 42,4% em audiência de 2021 para 2022. A pesquisa Kantar Ibope Mídia de 2022 confirmou a tendência de crescimento da nossa programação. E o Viver Bem vai ao ar aos sábados, das 11h30 ao meio-dia. Eita, que maravilha, né? Mais um programa da SIC TV na vice-liderança, né? E bem à frente da terceira colocada. Parabéns aí a Renata Beccari nesse excelente desempenho que ela alcança, né? Mais uma vez, um crescimento extraordinário da última pesquisa para essa e se repetindo ano a ano, sempre crescendo, né?